estou de volta com mais um vídeo. Você sabia que o caroço de jaca é comestível? Hoje eu vou fazer um delicioso bolo feito com caroço de jaca e vou compartilhar o passo a passo com vocês. O caroço de jaca ajuda a fortalecer os ossos. Agora que você sabe que pode comer o caroço de jaca e que ajuda a fortalecer os ossos, não jogue fora caroços de jaca, pessoal. Faça essa receita, experimente, compartilhe esse vídeo em suas redes sociais para que outras pessoas possam saber que o caroço de jaca é comestível e que dá para fazer várias receitas com caroço de jaca. Tem vídeo aí no canal, vale a pena você conferir as receitas da ternurinha feita com caroço de jaca. Você que está assistindo o vídeo, deixa seu like. Se não é inscrito no canal, eu convido você a se inscrever e ativar o seu sininho. Assim você fica por dentro das novidades do canal Cássia Ternura. Agora vamos lá que eu vou mostrar para vocês como fazer bolo com caroço de jaca. Vamos lá! Olha só, pessoal, a panela de pressão começou a chiar. Eu vou contar de 10 a 15 minutos o cozimento dos caroços de jaca. Pessoal, eu vou mostrar para vocês os ingredientes que eu vou usar para fazer o bolo de caroço de jaca. Aqui eu tenho 3 ovos, 3 colheres de sopa de margarina, 1 colher de sopa de fermento em pó, 1 copo de 200 ml de caroço de jaca cozido sem a casca, 1 copo de 200 ml de açúcar, 1 copo de 200 ml de leite. E a farinha de trigo. Eu vou colocando a farinha de trigo aos poucos até dar o ponto da massa. Então, vão acompanhando o preparo do bolo de caroço de jaca para saber a quantidade de farinha de trigo que eu vou usar, pessoal, porque eu vou colocando aos poucos. Esses são os ingredientes que eu vou usar para fazer o bolo de caroço de jaca. Super fácil de fazer e fica saboroso. Acompanhe o preparo, pessoal. Pessoal, agora eu vou colocar a farinha de trigo aos poucos até dar o ponto da massa. Estou usando o copo de 200 ml para medir a farinha. Thank you.
coloquei toda a massa na forma que estava untada com farinha de trigo. Agora eu vou levar o bolo feito com caroço de jaca para assar por 30 minutos. Assim que o bolo fica pronto, eu volto para mostrar para vocês. Porque agora o bolo vai assar. Eita delícia! O bolo feito com caroço de jaca ficou pronto. Agora eu vou experimentar e mostrar a textura desse delicioso bolo para vocês. Pessoal, agora eu vou comer o meu bolo feito com caroço de jaca. Vou fazer o agradecimento e em seguida eu vou lanchar e vocês vão poder acompanhar. Querido Pai, muito obrigado por este alimento, nunca deixo faltar nem aqui nem em outros lares. Amém. Agora eu vou lanchar. Pessoal, eu vou continuar lanchando. Peguei aqui o segundo pedaço, está muito saboroso esse bolo. Espero que vocês tenham gostado. Espero vocês nos próximos vídeos. Um beijo e um abraço ternurinha para cada um de vocês. Tchau! Esse caroço de jaca, eu deixei ele al dente. Ó, dá até para fazer uma farofa, fica muito gostosa. Ó, isso aqui. Gente, é bom demais. Olha. Delícia, ó. Quando eu começo a comer caroço de jaca, é difícil parar. É muito gostoso. Eu gosto assim, ó, sem sal. Deixa eu cozinhar, não coloco sal, não. Gosto de sentir o gostinho da semente, ó. Muito gostoso. Olha só, pessoal, o Gustavo tá aqui comendo. Caroço de jaca, ele gosta com as pitadinhas de sal. Eu gosto sem sal, né, Gustavo? Olha aí, ó. Tô aqui descascando, ó. E ele come. O difícil é parar, né, Gustavo? Muito bom. O sozinho é a melhor coisa que tem. Ele gosta com sal, ó. Mastiga. Bom, né?